Em momento de crise econômica, a lista de material escolar dos filhos deve ficar mais barata este ano, viu? Notícia boa, né? É que muita gente está usando uma velha tática para economizar. Todo ano os pais se preparam para as compras dos materiais escolares, mas esse ano a busca pelos lápis e cadernos está um pouco diferente. A opção é reaproveitar o material do ano passado e economizar. Como não teve aula presencial, os livros, livros cadernos, estão todos novinhos praticamente. E os cadernos que foram usados, algumas folhas, estou reaproveitando as folhas que sobraram dos cadernos, entendeu? Pra... Poder é, é, utilizá-los nesse ano. Inclusive, esses, esse estojo aqui já tem três anos que, que ela usa ele, entendeu? O que, que eu faço? Eu lavo ele para mantê-lo limpo e para reutilizar ele no próximo ano. A Natália, filha da Elisângela, está bem consciente. Nada de reclamar e pedir novos materiais. Ela sabe que o momento é de poupar. A borracha, quando a gente paga muito, tá para reparar que ela fica suja. Aí eu passo água em gel para limpar ela. E quando ela fica muito suja, assim, enquanto eu for apagar, ela não apaga, mas ela também suja o caderno, tá sujeira que ela tá nela. Uhum. Então é bom limpar com água em gel para reutilizar ela de novo. A pesquisa do PROCON relacionada a materiais escolares encontrou no geral uma diferença de 13%. Mas alguns materiais se destacam, como por exemplo o lápis preto, comum. A diferença foi de 593%. Já a lapiseira 0,5%, diferença de 81%. 13% parece pouco, mas nós temos assim certeza, dados os resultados e a interação que temos com o consumidor, de que a, a grande maioria dos orçamentos domésticos das famílias não tiveram essa elevação de 13%. Por isso, é esse cuidado. Além disso. Tivemos variações aí de preço entre uma loja e outra que beiraram a 600%, entre o mesmo, o mesmo produto comprado em lojas diferentes, como até 600%. Então é muito importante essa atenção nos dados, nos números, nas lojas que estão disponibilizadas ali, para que os pais também possam se aproveitar e se beneficiar disso. Com a pesquisa em mãos, dá para escolher o melhor lugar para comprar. E o superintendente do PROCON dá outras dicas que podem ajudar. Caso você tenha aí também estreitado laços com os pais, com os colegas de turma do seu filho ou mesmo da sua faculdade, tente fazer uma compra em conjunto. Uma compra no atacado é sempre um facilitador para você conseguir melhores condições de negociação. E além disso, se for possível, se você estreitou laços com a, com a escola, ou mesmo por impulsão dada à contingência financeira do seu lar, negocie com a direção da escola quais são os materiais de fato imprescindíveis para esse primeiro momento na escola, na faculdade, e aí sim, compre em parcelas, porque com isso você vai fugir desse contexto atual em que há uma grande procura nas lojas e papelarias e lojas de magazine, e como tal. A tendência é que os preços mantenham-se elevados, em detrimento a um novo momento, aos meses que seguirão, em que os preços poderão estar reduzidos. A Elisângela está craque nisso. Ela vende os livros usados pela filha no ano passado por um grupo da escola e aproveita para comprar mais baratos os livros desse ano. Nós montamos um grupo de pais de livros usados e a gente está fazendo essa troca. Os pais que estão querendo pegar os livros, né, que a minha filha fez o sexto ano, eu vendo. E depois eu compro do sétimo ano para ela.